E pra ter essa vida, nem arrastando pra cima, nem arrastando pro lado. Manda ela senta pra baixo, hoje o pai tá online. Então, salve, salve, rapaziada. Começando mais um vídeo aqui no meu canal. Seguinte, mano, vamos tá dando aquele rolezão caçaveiro sem a lona, rapaziada. Já deixamos no jeito aqui, ó. Se liga, rapaziada. Já deixamos no jeito, ó. Pega a cena, ó. Vamos dar aquele rolezão tocando os funk sem a lona. Esse cara aqui também vai, ó. Thaleson da Sava. Vamos meter marcha, rapaziada. Se inscreve no canal aí, mano. Deixa o like, rapaziada. E bora bater 40 mil, mano. Falta pouco, hein, rapaziada. Vamos posicionar o celular aqui, ó. Opa. Ó. Hoje o bom está formado, mano. Vamos partir ali pra Graciosa, mano. Parece que vai cortar o cabelo do filho dele. Vou aproveitar e fazer aquele videozão, né, mano? Estralando, que eu sei que vocês gostam. Pelo acesso, ligue nós que é sucesso. As praticantes da fora, hoje é dia no esquema. Álcool não é problema. Bota tua melhor calcinha que hoje vai valer a pena. Tu já sabe, oh, mulher. Tu já sabe o macete. Prova da mulher é resistência no pique, bebê. Prova da mulher é resistência no. Ligue nós que é sucesso. As praticantes da fora, hoje é dia no pique, bebê. Tu já sabe o macete. Hoje a prova da mulher é resistência no. Resistência no. É a união dos amigos. As brisas nos moleque louco. O motorzão acelerou e a Juliette chaveou. Louca gostosona no pente do pai. No pique jogador, camisa que o Neymar lançou. 12 mola, mó chavão. Camisa do Parisão, nós elegantão. Minha fé me deixou firmão pra qualquer situação. Biografia, desce e rebola no baile, menina. Fica à vontade, chapa de bebida. Tá tic-tac, se invoca uma amiga. Se tem foto. A cara de tralha que ela gosta. Corte na égua por o deboche. Aceitada loja. A cara de tralha que ela gosta. Égua por o deboche. Fleck peitada loja. A cara de tralha que ela gosta. Ela gosta. Corte na égua por o deboche. Em altas contagens, vida de MC é sério, isso não é viagem. 2020, já sabe, tem paraíso da laje. Passo black e o dourado, maloqueiro, chuto balde. Celebridade, tô saindo fora. Assim a patricinha do Jardim Europa. Que brisou na minha corda, na lagoa, eu tô se mora. Simples de perseguida. Pé no chão, foco no jogo. Neguinho paulista, tesouro do. Tá posadão na minha vida, dá vez que pode critica, mas admira. Isso que é foda, mais uma bomba perrequeiro, eu não vou dar moral. Meu foco é o dinheiro, pra subir, põe no ar. Minha beat é voar, botei no escotear. Sexo, encanto, sorriso me hipnotiza. Sempre que fuder, tira esse roupa, me balança bonito, lenda tipo Dom. Saí de conta, fui lá pra ter meu próprio nome. Hoje eu fiz uma pilha, dá pra escalar. Lá por mês,
é coisa que coloca na cabeça. Não fala por aí, credo é coisa que coloca na cabeça. Não fala por aí, Se essa bunda fosse minha, eu levava pra casinha só pra ver ela jogar. Antes eu ignorante, só pro seu olho brilhar. Se ela é missão impossível, eu sou Tom Cruise. 0, sem mal rap, sem mimimi, sem aperta o single, ela tá olhando direto pro meu umbigo. Olha que as ser tipo Charlie Harper. E vem ganhando chega só pra fazer de... Eu andava só de AK. Eu vendia vários bônus, vários. E depois eu ia. Se fosse minha, eu levava pra casinha só pra ver ela jogar. De pedrinhas de diamante. Eu sou bicho, suas amigas me reciclam se jogar no lixo. Não falta tempero, que falta dinheiro. Mas nas quatro paredes pode deixar que eu capricho. Sem render pra vagabundo e minha fé em Deus vai me orientar. Favela não vacila, não vai vacilar. Então deixa eu no toque. Esse pé que eu quero é mais dinheiro dentro da conta. Especialmente para todas as meninas. Especialmente para no gostosinho dando tapa na minha bunda. Eu vou olhando pra essa cara com cara de que vai, me machuca, vai, me machuca. ela gosta assim, vagabundo do bom. Ela gosta assim, vagabundo do bom. Vagabundo do bom. da noite e come a sua ostentação. Ela gosta uma dama da noite e come a sua ostentação. Eu vi vários malandros forte pousado na minha vitória. Vários amigos com o tempo sumindo. E aquela mina da infância que não dava foto. E minha hoje é fácil. Mas cadê você quando o circo pegou fogo e a casa caiu? Me dá um abraço, fala que tá do lado pela oração. E agradeço o pai pela motivação. Ontem tava ruim, hoje ficou bom. Vou escutar, hoje lá, já vão no pião. O bagulho já tá guardado aí, ó. Então, rapaziada, esse daí foi o vídeo, mano. Saímos pra fazer uma trovadinha aí. Foi na rodovia, rapaziada, porque se nós fazer esse vídeo dentro da cidade não dá certo, mano. Esse salão aberto aqui, rapaziada, o som é muito alto, mano. Por vídeo não dá pra vocês terem ideia, mano, mas com a lona aberta aqui, mano, o som faz um regaço, rapaziada. Aí pra fazer o vídeo na cidade não dá certo, mano. Fizemos na rodovia aí, deu tudo certo. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal aí, mano. Deixa o like pra fortalecer nós. E bora bater os 40 mil, né, rapaziada? Até o próximo vídeo. Eles querem me parar, é difícil me parar.